K-9 unit incoming. Erra a bala, isso, erra a bala. Friendly K-9 unit incoming. Fala, minha rapaziadinha, bom dia, boa tarde, boa noite com Jesus. Rapaziada, que partidinha insana, tropa. Desafio aí do cachorro que os inscritos lançou pra mim, tá ligado? Tava valendo aí uma prata, a rapaziada fez a boa, deixou fortão. Mas, mano, na moral, rapaziada, assiste esse vídeo até o final, mano. Que partida surreal jogando de cachorro e que habilidade ruim. Não sei como que a rapaziada joga com isso aqui, mano. Você tá doido, tropa. Não dá pra fazer nada com essa habilidade. Atrapalha. A bomba do cachorro, se você demora e quando o tempo acaba, ela explode. Tá ligado? Pode te matar. Que loucura, rapaziada. Mas tá muito bom essa partida. Espero que vocês gostem. Deixa o likezão, compartilha e divulga pra geral e vambora pra play. Fui. Vou te fazer. Isso é maluquice, não. Friendly K-9 unit incoming. Encurralado, mano. Ah, foguinha, porra toda. Dá plaqueta, pelo amor de Deus, jogo. Pelo amor de Deus, olha a plaqueta preta, ó. Aí não quer vida fácil com um amigo, aí não quer, o jogo não quer me ajudar. Essa bomba desse cachorro vai estourar aqui já já, ó. Já tô vendo isso já. Vai, cachorrinho, pega ele, cachorrinho. Faz alguma coisa, pelo amor de Deus. O cachorrinho não mata não, né, tropa? Vai, cachorrinho. Pega ele, cachorrinho. Porra, cachorrinho quer fazer nada. Pegar pra quê, tá, rapaziada? Não, não, mano. Morrer toda hora ficar assim. Porra, que isso? Ainda tem cara aqui, mano. Ai, tem cara aqui, tá, rapaz. Ai, tem cara aqui, ó. Isso, cachorrinho. Pega ele, cachorrinho. Pega ele, cachorrinho. Boa, cachorrinho. Agora sim, diz que ele tem loot. Agora sim, tropa. Porra, aí só veio uma plaqueta azul, mano. Gastar essa plaqueta, não queria. Quero ver o cara passar aqui agora. Vai, vamos ver. Vamos ver ele passar ali morrendo. Vai, passa na bomba, vai. Isso. Não entendi. Passou na bomba e não explodiu, por quê? Ué, tropa. Ó, eu acho que o cara falou. É o bodão aí. Fala, bodão. Safado, tropa. Tropa, eu vou tentar matar todo mundo que eu tô fazendo desafio, tropa. E pro aberto deu mole. Olha o sombra safado. Friendly K-9 unit incoming. Vai, cachorrinho, vai nele, cachorrinho. Não, cachorrinho, ele tá aqui, ó. Ele tá aqui de 12, cachorrinho. Caralho, meu cachorrinho. Meu cachorrinho me trollou, tropa. Tá de bike 15 aí, ó. Ah, morreu. A bomba, agora a bomba estoura em mim. Ah, meu Deus do céu, mano. Quem fez esse desafio aqui, mano? Na moral, quer me lascar mesmo, mano. Quem fez esse desafio quer me lascar, mano.
a bomba. Não entendi. Ô Sombra safado, eu vou ter que te matar, ô Sombra. Que eu tô fazendo desafio aqui, seu safado. Pô, eu quero ganhar aqui o pix do hack aqui, mano. Seu lazarento. Ah, eu não vi que era você que tava ali, ó. Friendly canine unit incoming. Matou todos os cachorros não, hein? Ficar preso aqui não, mano. Tá vindo um carro aqui, eu achei que 3 segundos, tropa. Ia deixar salvar, tá, mas deixa eu salvar não, mano. Isso, revelou a posição de alguém aqui. Prey, será? É Prey, pulou a escada. Bot não ia pular. Jogou muito cachorro, agora gostei. Tropa, se eu roubar esse snow pra mim aqui, é o 10, mano. Friendly canine unit incoming. Tá bom, peguei o cara do snow. Acho que é vigarista, né, não? GG. Aqui, mano. Sabe, Paulinho? Paulinho Games, suave, mano? Não, tropa. Não, não. Deixa que ele vai errar a bala. Isso, errar a bala. Não, não. Tropa. Friendly canine unit incoming. De carro logo. Vai, cachorrinho, vai nele, cachorrinho, vai nele, cachorrinho. É agora ou nunca, mano. Vai, cachorrinho, vai. Quando ele matar o cachorro, mano. Vai, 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 cachorro. Vai, cachorro! Ai!
Dá pra ganhar, tropa. Dá pra ganhar, chat. Dá pra ganhar, chat. Só jogar agora na estratégia, família. Chip terminal is almost ready. Friendly canine unit incoming. Agora é só jogar na sabedoria, tropa. Vai, cachorro. Cachorro foi. Cachorro vai atrapalhar os caras lá que eu sei. Isso. Foi. Atrapalhou. Ué, não entendi. Meu cachorro matou, mas aqui o contou pra mim? Um x1 agora, tropa, pra ganhar o desafio, tropa. O que o contou pra mim, rapaziada? Alguém viu? Friendly canine unit incoming. Olha os cachorros indo de novo. Ah! Joga o desafio no peito do pai! Ia colocar o óculos aqui do James Bond depois dessa. Meu parceiro, os caras rushou lá de bocão, peguei o carro e fugi, tropa. Vou te contar, vou te dizer. Froda GG aí, tropa. Hacker mandou 30 reais. Aí, o hacker mandou, só falta o Kelvin e o Samuel agora, hein. Essa vai, essa vai.